Não acredito, não. Ele de novo aqui, mano, esses carros. Não, mano, tu vai passar o dia aqui, meu? E aí, galera? Tamo junto. Galera, chegou esse carro aqui, ó. Ontem, com essa folga aqui, ó. Vou mostrar aqui, viu, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo aí, galera, ó. Rapaz, o negócio aqui tava sério, viu? Ele chegou com o barulho lá direito do carro dele. A gente foi dar a volta. Né? Identificamos que o pivô estava com folga. Terminal de direção, na verdade. Né? E a gente colocamos no elevador para ver a folga, o barulho. Né? Porque antes de você condenar, examine, dica para o cliente, para o meu cliente, que está aí desse lado aí. Quando você for entregar seu carro na mão de algum mecânico, veja se realmente ele é um mecânico de confiança, veja se a oficina realmente é de confiança, para você não gastar um absurdo. Porque aqui, ó, olha aqui, ó. Aqui é só isso aqui. O defeito é só o terminal de direção. Mas tem gente que quer condenar o amortecedor, quer condenar outras coisas. Ou seja, de vez de você gastar R$30, R$40, R$80 no terminal, você vai gastar R$3.000 numa suspensão. Pelo amor de Deus. Ei, mecânico, faz isso não. Tenha pena do seu cliente. Deixa eu dizer, lá na minha bio, lá tem 20 problemas automotivos mais comuns e como evitar. Cliente, é para você. Compartilha, curte, envia para uma pessoa que está precisando desse vídeo. Valeu, galera. Tamo junto.